Após minuciosa investigação, os agentes da Polícia Civil prenderam mais duas pessoas acusadas de espancar até a morte um homem que atendia pelo nome de José Vieira dos Santos, de 55 anos. Os presos foram Vitor de Souza Vargas e Júlia Aline da Silva Gomes. Eles foram acusados de agredir até a morte o Josué. A Júlia seria exatamente. A pessoa que estava filmando e ela foi reconhecida inclusive pela sua voz, porque enquanto está filmando, ela fala durante o vídeo. Ela mesmo filmou toda a ação enquanto outras pessoas agrediram até a morte o senhor Josué. O crime aconteceu no último dia 29 de abril, lá na Vila Custódio Freire. E segundo informações, a vítima ela seria acusada de cometer vários delitos, principalmente furtos naquela região, e teria sido ali então condenada pelo Tribunal do Crime. E foi depois executada a sentença, que foi espancar até a morte. Já havia sido preso nessa situação o Lucy Gleison da Silva Coelho. Então agora são três pessoas já presas, acusadas aí dessa, desse homicídio, né? Acabou sendo um homicídio, homem foi espancado até a morte. Quem está filmando foi exatamente uma das pessoas que foi presa hoje, a Júlia Aline da Silva Gomes. Ou seja, essa questão aí de tribunal de crime, ninguém tem o direito de tirar a vida de ninguém e eles além de julgar Condenar e executar a sentença contra a vítima, eles ainda filmaram toda a ação criminosa. As imagens são de David e Rosi Lima, para o Gazeta Alerta.